E ela saiu de casa sem se dar conta o que aconteceria com ela nesse dia. Mas hoje era o dia mais importante da vida dela. Só que ela não se deu conta disso. Ela saiu de casa como de costume. Reclamou que não tinha presunto na geladeira, reclamou que estava atrasada, reclamou que precisava ir trabalhar nesse dia. Ela não pegou a sua melhor roupa para usar porque ela guardava para uma ocasião melhor. Ela não usou o seu melhor batom porque hoje não era um dia especial, pensava ela. E ela não deu bola para os lábios do seu amado que esperavam por um beijo de tchau. E no caminho ela ainda teve tempo de reclamar do trânsito, mas não teve tempo de responder a mensagem de bom dia da sua mãe. Depois eu respondo, ela pensou. E quando a mãe ligou para falar com ela, dizer que estava com saudade, ela ignorou a ligação porque estava acabando de ver um vídeo no Instagram. Mais um dia repetido, mais um dia entediante, mais um dia igual aos outros, pensou ela. Nada de extraordinário acontece na minha vida. Ela não parava de reclamar. Mas ela não sabia que hoje ia ser o dia mais importante da vida dela. Ao voltar pra casa, dois homens e uma moto atacaram ela. Ela pensou que ela não tinha acabado de pagar o celular. Ela pensou que não podia perder tempo da vida dela correndo atrás dos documentos. E ela resistiu, lutou. Os homens se assustaram e deram um tiro nela. Ela ficou agonizando naquela rua deserta, sem ninguém para poder salvá-la. Nesse momento ela pensou, tomara que eu viva mais um dia para poder ver de novo a minha cama quentinha, para poder tomar meu café da manhã, mesmo que não tenha presunto, para que eu possa dizer pro meu amor que ele é uma pessoa muito importante na minha vida, para que eu beije e abrace ele, para que eu possa ver as coisas que eu não percebo no meu caminho, para que eu não me importe mais com coisas pequenas, com problemas pequenos, para que eu possa dizer para minha mãe que mãe maravilhosa que eu tenho, que pessoa incrível que ela é. Naquele momento ela se deu conta que a vida dela não é entediante, não é repetitiva, é uma vida extraordinária, uma vida cheia de pequenos detalhes que ela deixa escapar. Só que nesse momento, uma dor incrível tomou conta do seu corpo. E ela pôde ouvir um estalo dentro do seu coração. E ela queria ainda. Hoje é o dia mais incrível da sua vida, sabia? Hoje é o dia que você vai usar aquela roupa mais bonita que você tiver. Hoje é o dia que você vai dizer que ama aquela pessoa. Hoje é o dia que você vai usar aquele batom, usar aquela maquiagem. Porque você tem o dia de hoje pra viver. É o hoje que importa. A gente se engana ao pensar que aproveitar a vida é pular de paraquedas, é fazer uma festa, é viajar pra longe, é passar um dia na piscina. A vida está nos pequenos detalhes. Viver intensamente é justamente isso, aproveitar cada pequena oportunidade de ser feliz. Não deixar para amanhã, não deixar para semana que vem, para dar um sorriso, para aproveitar a vida. Aproveita a vida agora. A vida é feita de hoje. A vida é feita dos pequenos momentos que você não dá atenção. Chaplin dizia uma frase muito bonita: a vida é uma peça de teatro que não permite ensaio. Por isso, cante, chore, dance. Ria intensamente, antes que a cortina se feche e a peça termine sem aplauso. O que tu faria se hoje fosse o último dia da tua vida? Meu nome é Cassiano e eu espero que eu tenha feito cócegas no teu coração. Se tu gostou desse vídeo, compartilha para inspirar os seus amigos a também viverem intensamente. Se tu acha que alguém merece ver esse vídeo, marca essa pessoa nos comentários. Se tu quiser conversar comigo, me segue no Instagram, que é @cassianoconc. Tchau!